Dépose de mi Adonai. Loba Adonai. El Shaddai. Yehoshua Amashia. Tu és o verdadeiro Deus. Esta manhã estou na tua presença. Deixa que a palavra de hoje faz brilhar a minha estrela. Que o poder do Espírito Santo se manifesta hoje na minha vida. Depois de ouvir a palavra desta manhã. Em nome poderoso de Jesus. Amém. Cumprimente 3 pessoas. Diga-lhes, hoje é o teu dia. Diga-lhes. Diga bem, hoje a tua estrela vai brilhar. Que Deus seja louvado pela graça que nos fez na manhã de hoje. É uma graça. Aleluia. Amém. Favor iméritée. É um favor imeritado. Se hoje estamos na presença de Deus, não é porque nós queríamos. É porque Deus permitiu que viéssemos cá. Aleluia. Amém. O que é mais belo, a Bíblia diz, alegria sobre aqueles que Deus escolheu para se encostarem a Ele. É por isso que eu quero dizer àquele irmão que não estava a dançar, tem alegria, porque Deus te escolheu no dia de hoje na sua presença. Aleluia. Amém. Embora os problemas, embora as palavras do doutor complicaram a sua cabeça, mesmo que já não há fundo, mas Deus sabe por que te levou na mão de hoje nessa presença. É porque a vida do irmão vai mudar no dia de hoje. Aleluia. Amen. É por isso que eu quero que bata as mãos que tem unção. A mamãe lelo basate mama as mamas não estão. Aleluia. Amen. Deus seja louvado. Hoje é uma manhã maravilhosa que o Espírito Santo vai fazer grandes coisas mais. Aleluia. Amém. Mesmo que seja testemunhou, Ele vai operar para você testemunhar mais. Aleluia. Amém. Antes da pregação, bota aplausos a Jesus. O tema da manhã de hoje é combattre le pouvoir, os poderes que combat ton étoile, que combatem as tuas estrelas. Aleluia. Amen. Essa mensagem muito très merveilleuse et il y a quelques jours. É uma mensagem muito maravilhosa e vai levar mesmo tempo. Na colobão é moi. Posso falar durante um mês. Lelo essa introdução na linha explicou étoile da profondeur. Hoje somente a introdução e a profundeza da estrela. Une fois on t'a déjà parlé sur les étoiles. Uma vez já te falaram sobre a estrela. Mais lelo na linha loba nosso na sunha molimo mo santo. Mas eu quero te falar mais na ajuda do Espírito Santo. Po oyeba bien so yo osakanani. Para você saber quem tu és. Aleluia. Amen. Ignorância yomoko. A tua própria ignorância eza passe pour percer na vie. É difícil você avançar na vida. Aleluia. Amen. Bons aplausos a Jesus. Genèse chapitre 1 verset 14 à 19. Gênesis capítulo 1 verso 14 à 19. Dieu dit qu'il y ait des luminaires dans l'étendue du ciel. Allez-y. Pour séparer le jour d'avec la nuit. Que ce soit des signes pour marquer les époques, les jours et les années. Fada. Et qu'ils servent de luminaires dans l'étendue du ciel pour éclairer la terre. Et cela fit ainsi. Fada. Dieu fit les 2 grands luminaires. Le plus grand luminaire pour présider au jour. Très bien. Et le plus petit luminaire pour présider à la nuit. Allez-y. Il fit aussi les étoiles. Il faut souligner cette partie dans vos Bibles. Il fit aussi les étoiles. Tem que sublinhar onde disseram, ele fez as estrelas. Il fit aussi les étoiles. Ele fez as estrelas. Allez-y.
Dieu les plaça dans l'étendue du ciel pour éclairer la terre, pour présider au jour et à la nuit, et pour séparer la lumière d'avec le ténèbre. Allez-y. Dieu vit que cela était bon. Ainsi, il y eut un soir, il y eut un matin. Ce fut le 4e Dieu vit, jour. Dieu vit que cela. Dieu vit que cela était bon. Il faut souligner, n'était pas beau, mais c'était bon. Tem que sublinhar. Isaac, ce n'était pas beau. Isaac, não é bonito, mas é bom. C'est-à-dire, il répondait qu'il n'a pas ça. Quer dizer, respondeu segundo a vontade de Deus. Il y a un soir. Il y eut un matin. Ce fut le 4e. Le 4e jour. Vamos aplausos a Jesus. Maboko nezanga onction ilemba ezang. As tuas mãos não têm unção. Betela Yesu maboko bien. Pois aplausos a Jesus. Nesse tempo que estamos, vamos ter muita oração forte. Oração de combate. Oração de combate mesmo. Porque há alguns poderes que combatem as nossas estrelas. Se eu dizer que combate as estrelas, quer dizer combate a ti. Aleluia. Amen. Eu quero te levar somente na pregação para dizer que a estrela leva a vida inteira da pessoa. L'étoile parle de la vie d'une personne. A estrela fala da vida de uma pessoa. Aleluia. Amen. Aleluia. Eu disse aleluia. Étoile. Quero te explicar as estrelas. Étoile. Estrela astre é um astro. Nzambe akelango le 4e jour. Que Deus criou no 4º dia. Deus, quando começou a criação no 1º dia, fez no 2º dia, criou também no 3º dia. Mas no 4º dia, criou as coisas que vão iluminar a terra. Onde lemos a Bíblia diz, Deus criou o sol, la lune sanza, criou também a lua, e fez as estrelas. Le soleil moko, fez somente um sol, la lune moko, também a lua somente um, les étoiles au pluriel, e fez as estrelas em plural. Étoile, estrela, astre brillant, é um astro brilhante, le 4e jour, que Deus criou no 4º dia. Aleluia. Amen. Not solo aleluia. So que para cientiste, se eles aos cientistas, na científique, na cientificidade, balobi, disseram, na ciência, na ciência, balobi, disseram, l'étoile, as estrelas, soleil peut coleka la lune, são mais grandes que o sol e a lua. Étoile. As estrelas. So hotel on a licolo étoile les aramuke. Se você está vendo no alto, vê que são pequenas. Mais en réalité étoile ele qui moina sanza na munene. Mas na realidade uma só estrela é mais grande que o sol e a lua. Pona nini? Por quê? Quando Deus criou o sol e a lua e as estrelas, Deus meteu as estrelas mais longe ainda par rapport ao soleil na la lune. Entendimento do sol e a lua. Se você olhar no céu, vai ver tipo o sol é mais grande que as estrelas. Mas jamais. Étoile. As estrelas é mais grande. Se você olhar no céu, vai ver como se fosse a estrela pequena. Mas ela é que é grande, só que está muito mais distante. Se Deus fazer descer a estrela onde estiver o sol, as pessoas vão queimar. Não vão aguentar a clareza da estrela. Diga ao teu irmão, não brinca com a estrela. Não fala com medo.
Diga, não tenha medo das estrelas. A estrela é você, ele diga. Eu quero profetizar sobre a vida de um irmão. Mesmo na tua vida, talvez você é pequeno. Mas na realidade, você não é pequeno. Você é estrela. Aleluia. Amen. Mesmo nós estiverem pequenos, não é na conta dele. Mas quando tu estiver no ramo espiritual, tu te vê grande. Mais do que aqueles que estão pequeno do que eles. Há um irmão que hoje não está entendendo. Há um irmão que não está entendendo. Se hoje está a depender de uma pessoa. Se você dorme na sala. Se você antes de comer, alguém tem que te oferecer. Hoje as pessoas veem que você é pequeno. Eu não estou a te ver assim. Eu ouço a marcha. Mesmo hoje estás tipo pequeno. Mais en réalité, toi tu n'es pas petit. Mas na realidade você não é pequeno. Você é mais grande. Est-ce que je parle à quelqu'un? Será que falo com alguém? Mettez-le sous ma boca bien. Dois aplausos a Jesus. O sol sai durante o dia. Quando cai a noite, o sol entra. A lua de dia, ele não aparece. Só aparece de noite. Se cai a noite, ele aparece. O sol, ele pega a clareza do sol durante a noite. Durante o dia, se o sol sair, a lua começa a armazenar a clareza. Quando vira a noite, a lua projeta. A lua depende do sol. Aleluia. Amen. Mas as estrelas, eu repito, o sol entra de tarde. A lua entra no sol para sair de noite. Mas a estrela não entra. Ele está permanente no céu. Quando o sol sai, a estrela está ali olhando. De tarde entra. A lua sai. De noite. De noite entra. A estrela está sempre permanente. Il est toujours permanent dans le ciel. A estrela está sempre permanente no céu. Qu'est-ce qui se passe? O que é que se passa? Pendant les jours, sobre o dia, quando o sol sai, nós ficamos incapazes de ver as estrelas. Se alguém cavar um buraco de 10 metros, numa profundeza, se ele entrar, se ele olhar no céu, vai ver as estrelas. Ele está. Ele não entrou, mesmo que não está aparecendo. Eu quero dizer ao irmão, mesmo tanto ver, você está. Aleluia. Amen. Outras pessoas, na sua vida é tipo o sol. Quando ele sai, ele não quer que os outros reinam. É para outras famílias, tem pessoas como o sol. Quando começa a ganhar e fazer sair a cabeça, todos vão ficar paralisados. Tem outras pessoas na família. Quando ele ganha dinheiro, ele não vai querer para que os outros também estejam bem. Vai querer que todos fiquem a depender dele. Aleluia. Ele deverá te dar trabalho. Tem capacidade de te dar trabalho. Vai te dizer, não se preocupa, se quiser alguma coisa, vem a mim. Aquele sol não é você. Agora todas as pessoas que são lua, para ele dar a luz de noite, ele ganha a sua luz no sol. De noite ele reina. Tem outras pessoas na vida que são tipo a lua. Ele próprio não consegue nada. Mesmo se ele vê a reinar em algum lugar. Mas tem alguma pessoa que anda lhe sustentar para ele reinar. Sansa. A lua. Aleluia.
Mais étoile. Mas a estrela Ana posa sanzate. não depende da lua. Ana posa ya moite. Não depende do sol. Po asamu nene koleka bango. Porque ele é mais grande do que ele. Esala na moi. Seja de dia, Esala na butu. seja de noite. Asa permanent. Ele está permanente. Alléluia. Amen. Yango lelo na sambeli nzambe. Hoje eu oro a Deus. Esala na tongo. Seja de manhã, Esala na midi. seja de tarde, Esala na poko. seja de noite. Na vina yo. Na tua vida. Makambo nyonso ke malamu na kombo na Coisas Jésus. vão bem em nome de Yeshua Mashiach. Étoile. A estrela Na moya azali. de dia está. Aza. Ele está. Atomo na été. Ninguém lhe vê. Azali. Ele está lá. Les étoiles sont là. As estrelas estão lá. Même pendant les jours. Mesmo durante o dia. Ils sont là dans le ciel. Estão lá no céu. Alléluia. Non solo alléluia. Si on saute na butu. Agora quando chega de noite, Moi até makelele pendant les jours. o sol fez barulho durante o dia. A flash aqui pendant les jours. Ele fez durante o dia. Mais n'a pas quoi a katani. Mas de noite ele para. Mais étoile. Mas a estrela Azali wana. está ali. Alléluia. C'est que ceux qui na vie na yo. Quer dizer, na tua vida, On négligeait étoile pendant les jours. você ignorou a estrela durante o dia. Mais la nuit, Mas na noite, on en a pas étoile. você vai necessitar da estrela. Est-ce que normal on en a bien? Será que alguém está a me entender bem? Nani on comprend penser y a Eu prédication. quero que você compreenda o pensamento da pregação. La nuit, Na noite, elobela ba problème, a noite fala dos problemas, ba difficulté. dificuldades. La nuit. A noite, Alléluia. Même butu eye. mesmo se vir à noite, E koti si moi. fazer entrar o Mais sol, butu. mas à noite E koka ko bouger toile te. não consegue mexer com a Ata ba estrela. négliger lelo. Mesmo se te ignorar Ko ba eles, so ba problème. mas no dia que terão Ayo problemas, lukayo. vão te procurar. Ayo za Tu étoile. és uma estrela! Yo za munene koleka bango. Você é mais grande do que eles. Wewe so pona nini? Sabe por quê? Nzambe a placé likolo na bango. Deus te colocou em cima deles. Mbongo batu ba nango lelo e paniquer ote. O dinheiro que as pessoas têm hoje para não te panicarem. Niveau de titre batu ba comme nango e ningisa ote. O nível de estudo para não te mexer. Vina yo. A tua vida E dépendre na sete. não depende do Vino e dépendre. A tua vida. Ah! Na astrologie. Vou te levar na astrologia. Alors là que scientifiquement là que non Te astrologie. falei da ciência, agora vamos da astrologia. Ba astrologue. Os astrólogos Basa bato basa la étude il y a le luminaire. são pessoas que fazem estudo do luminar. Bato ba étude ka moi sanza les étoiles. São pessoas que estudam o sol, a lua e as estrelas. Qu'est-ce qu'ils disent? O que é que eles dizem? Balobaka Eles dizem, sommes ta botami. se a pessoa nascer, Les astrologues. os astrólogos, Sommes ta botami étoile bini. quando a pessoa nasce, a estrela sai Na likolo. no céu. Baloba sommes ta kufi étoile bungi. Falam quando alguém morre, a estrela desaparece. L'étoile A estrela, pour les astrologues para os astrólogos, est un signe. é um sinal Oyo est déterminé ka existence ya mutu na mukili. que determina a existência do homem na terra. Sommes ta botami Quando a pessoa nasce, étoile bini. a estrela aparece. Et les astrologues disent Os astrólogos dizem, l'étoile a estrela contient toutes les informations de la vie d'une personne. contém todas as informações da vida de alguém. Un astrologue, Astrólogo, só que tá l'étoile na yo, se olhar a tua estrela, il peut prédire ta vie. ele pode predizer acerca da tua vida. Akoye biso makambo ya lobby. Ele pode vir te dizer o que vai vir amanhã. Ba astrologue, Os astrólogos, ba yekola ka be étoile, eles aprendem sobre as estrelas po ba yeba ka makambo ya. para saber o que vai acontecer. Partant il y a étude ya étoile. No estudo das estrelas, Astrologue, astrólogo akoye bisayo na quartier o muto akufa lobby. pode te dizer nesse bairro alguém vai morrer amanhã. Akoye bisayo na balabala oyo mwana mo obotama mukolo boyo boyo les astrologues. Pode te dizer nessa rua haverá alguém que vai nascer, os astrólogos. À cause il y a maîtrise, il y a science, il y a astrologie. Por causa do domínio da ciência da astrologia. Astrologue a cause liboko na yo, Astrólogo pode pegar a tua mão, abila sa liboko. vai dizer, mostra a tua mão. Abandolo ba vie na yo, Vai iniciar a falar da tua vida, mais aso sua information na étoile na yo. mas está tem informações através da tua estrela. Alléluia. Aso information na étoile na yo. Ele está tem informação através da tua estrela. Alléluia. Jour moko, Um dia, mutu bébé moko asai na
Um bebê que estava na barriga. Quando aquele bebê estava na barriga para nascer, a sua estrela saiu. Os astrólogos, quando viram a estrela, viram que existe uma estrela. Le roi des Juifs. O rei dos judeus. Écoute. Escuta. Mesmo se não tiver mas quando tu vês tua estrela, estão feitas tudo milionário. Quando tu vês tua estrela, homme de Dieu puissant. escrever homem de Deus poderoso. Quando tu vês tua estrela, administrateur administrador futuramente. Lorsque je regarde ton étoile, Quando tua estrela, je vois la gloire de Dieu. vejo a glória de Deus. Alléluia. Amen. Maya brasata la balaba. Broca. Lelo na osambela nzambe. Oro a Deus. Afongolanga misu. Para me abrir os olhos. Étoile na yo. Para ver a tua estrela. Ayebisa yo oyo osala lobi. Duas estrelas amanhã. Vina yo. A tua vida. Eza lelo te. Não é hoje. Vina yo. A tua vida. Eza makambu nzambe akoma l'étoile. Só que Deus escreveu na estrela. Alléluia. Amen. Nazokamwa. Eu estou me admirar. Bebê. Abotami. Nasceu. Obenge roi. Para lhe chamar de rei. Roi ya beba salate. Não tem nenhum rei bebê. Roi ya beba Não salate. tem nenhum rei bebê. Batobenge roi te pona ki bebe. Então lhe chamar rei porque é bebê. Obenge roi. Mas eu lhe chamar de rei. Tangi makambo bakoma l'étoile. Viram que Deus viu na sua estrela. Kobanda lelo. A partir de hoje. Onyo sonzaba koma l'étoile. Deus levou na tua estrela. Kisama na koma la Se simasia. concretiza em nome de Yeshua Mashiach. Eko kisama na koma la Se simasia. concretiza em nome de Yeshua Mashiach. Force nyoso. Toda força. Ya monde ténèbres. O mundo das trevas. Oyo ekanga destiné na yo. Prende teu destino. Oyo ekanga makambo nzamba koma l'étoile na yo. Prende que Deus levou na tua estrela. Lelo ezala paralysé na komba la simasia. Que seja paralisado em nome de Yeshua Mashiach. Tala. Olha. Eza na ba force. Tem forças diabólicos, misteriosos, que controlam as estrelas. Se iniciarem a controlar tua estrela, ils peuvent empêcher eles podem impedir o que Deus preparou para ti no mundo. Alléluia. Amen. Nos dias vindouros vou fazer algo. Vamos iniciar a entrar todo mundo no gabinete e vou te falar tudo acerca da tua vida. Se você não sabe, por que Deus te mandou no mundo? A tua vida só vai ser de desespero. Se queres para a tua vida ser colorida, você deve saber. A estrela da minha vida escreveram que ouve. Na tua estrela não está escrito pobre. Na tua estrela não está escrito celibato. Na tua estrela não escreveram chorar. Deus disse na sua escritura: eu conheço os projetos que fiz acerca de você. Le projet de bonheur et non le projet de malheur. Dans la télémine qui tire. Quand tu você está chorando porque as pessoas estão levantando sobre aquilo que Deus levou na vida. A tua vida está à toa porque tem uma força diabólica que está levantando acerca do que Deus levou na estrela. O que está escrito na estrela é que é o teu amanhã. Hoje eu profetizo. Vai dizer em nome de Yeshua Mashiach. Ezala noko, seja tia, ezala tata mwasi, seja tia, ezala voisin, seja vizinho, nyoso otelemela, olha aquele que está levantando, Deus preparou para ti,